Olá, eu sou a psicóloga Raquel Fernandes Chimizo e eu estou voltando aqui para falar com você sobre TOC, transtorno obsessivo compulsivo. No vídeo anterior, nós falamos sobre o que é o TOC, por que ele acontece e o que ele causa na vida das pessoas. E nesse vídeo eu quero falar com você sobre o tratamento, porque tem tratamento para o TOC. Quais são os critérios para determinar se a pessoa tem TOC ou se ela realmente tem manias? E ok, primeira coisa, identificar se ela tem compulsões e se ela tem obsessões. Lembra? Eu falei no vídeo anterior, se você não assistiu, dá um pulinho lá e assista, você vai gostar. Segunda coisa, é importante observar quanto tempo do dia da pessoa é gasto com essas compulsões ou com os rituais que a pessoa desenvolve para aliviar as obsessões que passam a nível do pensamento. Terceira coisa, é importante observar quanto da vida da pessoa está comprometido por conta do TOC. Quanto da vida pessoal, da vida profissional, da vida social da pessoa já foi comprometido. Quanto ela deixou de ir para a faculdade, quanto ela está improdutiva no trabalho, se ela terminou relacionamentos ou não por conta do TOC. É importante observar essas três questões. Se os três critérios forem respondidos, sim, a pessoa tem TOC. E aí, o que fazer? Vamos para o tratamento. É disso que eu quero falar com você agora. Como se trata uma pessoa que tem TOC? Nós precisamos pensar em dois profissionais importantes para esse tratamento, o psiquiatra e o psicólogo. O psiquiatra vai receitar a medicação antiobsessiva, ou seja, vai ajudar o paciente a ter menos pensamentos obsessivos. E o psicólogo vai ajudar a pessoa com os comportamentos, com os rituais, com as repetições e também com os pensamentos obsessivos. Como que isso se dá no contexto da terapia? O tratamento deve começar com a medicação, porque as obsessões, elas são muito fortes. É muito difícil que o paciente que tem TOC consiga entender que aquele pensamento não é verdadeiro, que ele não precisa de um comportamento para aliviá-lo sem a medicação. Então, é necessário que a medicação comece a fazer efeito para que esses pensamentos fiquem um pouco mais fracos e aí o psicólogo entra com o trabalho, de preferência o trabalho na terapia cognitivo-comportamental. Por quê? Nesse formato de terapia, nós temos algumas técnicas bem interessantes que podem ajudar o paciente. O paciente começa a lidar com os seus medos. Eu brinco com os meus pacientes que o TOC é a doença do medo. É o pensamento que traz o medo e o tratamento para essa doença do medo é enfrentar. A principal estratégia para o tratamento do TOC é identificar o que lhe causa medo e aos poucos ir enfrentando esses medos. É você se colocar em prova, é você se colocar desafios e ir vencendo cada um desses desafios. Se eu penso que tudo está contaminado e eu preciso limpar tudo, aos poucos eu posso deixar de limpar um determinado espaço, tocar naquele espaço, encostar ali e observar, será que eu vou ficar contaminado? Será que eu vou ter alguma doença? E provavelmente eu vou perceber que não, eu não vou ter. E assim vai acontecendo o tratamento. A gente chama esse tipo de técnica de exposição e prevenção de resposta. Ou seja, o paciente é estimulado a se expor aos poucos. Ele vai começar pelo que é mais fácil e depois ele vai para as coisas mais difíceis. E ele vai aos poucos, voltando a entender que tudo aquilo que acontece nesse universo do pensamento é exagerado e que não é necessário. Uma outra técnica interessante também é o registro de todos os pensamentos, de todas as emoções e de todos os comportamentos relacionados ao TOC. O psicólogo vai ajudar o paciente a entender melhor tudo o que passa na cabeça dele, as emoções que desencadeiam e os comportamentos, ou seja, os rituais que aquilo desencadeia. Isso é muito importante, primeiro, para que ele possa combater esses comportamentos repetitivos,
E segundo, para que ele possa usar uma outra técnica que a gente chama de questionamento socrático, ou seja, para que ele possa questionar esses pensamentos. Imagine essa pessoa que eu citei agora há pouco, que tem o toque de contaminação, ele tem medo de se contaminar, então ele para isso precisa limpar tudo. Se ele ficar pensando, eu não posso encostar numa região que está suja, porque senão eu me contamino com alguma doença, e ele vai sendo exposto àquilo. Antes, talvez ele precise ter um pouco mais de maleabilidade ou de flexibilidade no pensamento para imaginar que, será que realmente eu me contamino? Ah, o que de pior pode acontecer se eu colocar a mão num lugar sujo? Posso me sujar. Mas isso necessariamente significa que eu vou me contaminar? Não necessariamente, né? E o que de melhor pode acontecer se eu colocar minha mão num lugar sujo? Eu posso colocar a mão lá e eu posso não me contaminar. Essa flexibilização do pensamento ajuda a pessoa a enfrentar o seu medo e ajuda a pessoa a voltar a enxergar a realidade da maneira como ela é. A gente não pode esquecer que o cérebro de uma pessoa que tem o toque é um cérebro diferente. Ele funciona sem filtro. A pessoa vai precisar aprender a fazer isso externamente, ou seja, racionalmente. Porque o pensamento dela não é capaz de fazer por ela. O cérebro dela funciona diferente. Essas técnicas podem ajudar as pessoas a se sentirem melhor e a conviverem melhor na sociedade. As pesquisas mostram que a combinação desses dois tratamentos chegam a trazer 80% de chances de eliminar os rituais e as obsessões e diminuir as obsessões e até eliminar completamente. Ou seja, tem grandes chances de que quem tem o toque possa melhorar. Vale a pena tentar, não vale? Eu fico por aqui nesse vídeo. No próximo vídeo eu volto dando algumas dicas para as pessoas que têm toque ou para os familiares de pessoas que têm toque. Espero você e até lá!